queijo. Olha que lindeza, gente. Falta só o queijo. Uma faquinha de cortar o queijo. Meia dúzia de faquinhas de churrasco. Também falta só o churrasco. São pouquinhos assim que deixam nossa casa mais alegre, mais bonita, ó. Quatro faquinhas de churrasco. Quem gosta de brincar com churrasco, bolha depois que abre as cozinhas. Esse aqui, imagina. Ah, colher de pau. Colher de pau da Lior. Não sabia nem que a Lior tinha colher de pau. Colher de pau da Lior. Eu gosto de cozinhar com colher de pau por causa das panelas, né? As panelas de inox, elas riscam muito, eu faço. Só que ela tá com tipo um farelo. Vou lavar ela pra tirar esse pozinho aqui. Esse aqui é o meu prato, né? Vou botar aqui tantos plásticos de bolha. Vou parar um pouco aqui, daqui a pouco eu volto. Já tá na metade, mas você, eu vou te conhecer, acelerar o vídeo. Tem uma saladeira lá, preto. Eu achava que era maior. Olha que bonito. Muito lindo, gente. Uma saladeira muito bonita. Eu sei que tem um tamanho. Que é um, olha que lindo, para fazer um só um porçãozinho de vinagrete, de farofa, para a gente fazer aqui na mesa. Muito bom. Deixa eu pegar os plásticos de bolha. E ainda tem outro. Esse aqui é uns bolsinhos de. Bonitos. Desde 1894, mais de 100 anos a mais. A louça é muito bem feita, muito bonita. Pior. Mais baixo tudo. Que delícia. Vamos ver se. São até pesados. Que lindo, gente. Esse aqui é. Aí guarda, aí usa naquele momento especial. Bota umas porçãozinhas aqui de queijinho, uma salada. Olha só que lindo. Não, é lindo demais. E a fundo, ó. Eu tava com medo de ser pequeno, mas é. Ai, que graça, pessoal. Então eu vou colocar ali na mesa ali as comprinhas. Ai, gente, muito lindo, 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 lindo. Eu mostro pra vocês, pessoal.